bem, encontrou aqui no Automóvel Clube em mais uma edição do Prêmio Marcas na Cabeça do Top of Mind, que é uma iniciativa do Mercado Comum. Estou com o Carlos Alberto Teixeira de Oliveira. Eu acho que isso aí, o prêmio é a 22ª vez. Eu acho que eu já vim 23 aqui. Mas eu acho que é um dia especial, né? Não só pelas pessoas que vocês homenageiam, dentro de critérios que você já colocou aqui diversas vezes. Acho que está correto. Afinal de contas, são 22 anos. E por detrás disso, com o pano de fundo, a gente tem uma palavra que eu acho que ela é extremamente válida para o momento atual que o Brasil está vivendo. Chama-se credibilidade. Né? Você chegar num estado igual Minas Gerais, ou numa cidade, 22 anos fazendo uma pesquisa com o consumidor e premiando realmente as marcas que se destacam junto aos mineiros, junto ao consumidor, não é nada fácil. Mas, por outro lado, tem aquela questão que eu te falo, a transparência, a governança, a credibilidade, né? E mais que isso ainda, né? Acho que o otimismo de acreditar que essa situação hoje persistente no país, ela não pode ser considerada definitiva nem duradoura. A gente tem que voltar a resgatar os conceitos, principalmente, de otimismo e fé no país. Você acha que a economia pode deixar de ser, a partir de agora, desse tumulto, desse tsunami todinho, refém da política do Brasil? Eu acho que não. Eu acho que a economia brasileira, ela é, em primeiro lugar, fundamentalmente, refém da Constituição que está aí vigorando. Esta Constituição, hoje, é um dos principais entraves e obstáculos em relação ao desenvolvimento econômico. Na verdade, é o seguinte, nós desaprendemos a crescer, desaprendemos a desenvolver. A máquina de crescimento econômico brasileiro está enferrujada e quebrada. E país que não cresce é país condenado. Então, a situação que hoje está aí presente, que nós não sabemos ainda o desfecho dela, espero que seja o menos caro possível, nos remete a uma reflexão de que o país tem que mudar. O país precisa, em primeiro lugar, se sintonizar com os desafios do mundo atual, do mundo moderno. Dentro desse contexto aqui, alguém, alguma homenagem especial hoje? Serão várias homenagens especiais, principalmente entre as marcas mais lembradas entre os mineiros, que são aquelas chamadas top do top. Quem são elas? Mas elas só vão ser reveladas na hora da cerimônia. Ô, Carlinho, aqui, ó, em off aqui. Pois é, mas só na hora. Só na hora. Muito obrigado, parabéns aí, porque você também é uma marca que está na cabeça, é uma marca de sucesso. Eu que agradeço, você sempre nos prestigiando, igual você falou. Não são 22 anos, acho que são 23, 24, 25. Né? Parabéns, querido. Obrigado, abração. Paulo. Tchau, tchau. Cheia para falar da Hermes Pardini. Estou sabendo aqui pelo nosso Alessandro Ferreira, que é nosso vice-presidente. Abraço também para toda a família Pardini, só tem Vitor, Regina, todo mundo aí. Mas todo mundo aí, não, todos vocês em todo mundo. Estou sabendo de números aqui fantásticos exatamente hoje do Pardini que vem com a marca na cabeça exatamente, porque só em Belo Horizonte são quantas unidades? São 68 unidades na região metropolitana de Belo Horizonte, exatamente, Paulo. Brasil? Brasil, 103 unidades distribuídas em 4 estados, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro e Goiás. Aí não tem jeito de... Mas não é quantidade, é qualidade, não é isso? Exatamente. A gente não tem nenhuma pretensão de ser a maior empresa. Nossa, o que a gente sempre está correndo atrás é ser o melhor, gerar mais comodidade para o paciente, para o cliente, transmitir segurança. Esse é o nosso objetivo. Isso é uma estratégia. É uma estratégia. Transferir segurança, comodidade e conforto. E como a gente fala, confiança faz sempre bem para a saúde. E o crescimento vem na esteira exatamente desse norte aí? A gente tem dois grandes negócios, Paulo. A gente tem um negócio que a gente chama das lojas próprias, que são essas 118 unidades no Brasil. E a gente tem um segundo negócio, que na verdade é o maior negócio da empresa, que a gente chama de laboratório de referência, ou Lab to Lab, que é prestar serviço para outros laboratórios. Através dessa unidade, a gente está em 1.900 cidades no Brasil inteiro, em todos os estados da federação. Com outras marcas também, não? Com outras marcas também. A gente tem marcas especializadas em genômica, em anatomia patológica, marcas da área de diagnóstico por imagem, tentando aí gerar uma comodidade e um serviço de saúde completo para os pacientes. Você falou em números, Brasil afora.
distribuído em quantos estados? É muito te perguntar isso ou não? Não, a gente, como captação própria, nós estamos em 4 estados, mas como laboratório de referência, como Lab2Lab, a gente está em todos os estados do Brasil, em 1.900 cidades. E aí a liderança nacional vem exatamente dentro desse contexto aí. Exatamente. Hoje a gente é muito feliz por ter uma liderança nacional em apoio laboratorial, em Lab2Lab. Além de ser a maior empresa de Lab2Lab, a gente é a empresa com mais qualificação, com mais especialização nessa área e construindo a nossa imagem, a nossa reputação em estados que a gente entrou recentemente, como Rio de Janeiro. Tenho certeza que a gente vai ser muito bem aceito lá pela qualidade de serviço que a gente entrega. Top of Mind, marca de sucesso, Minas Gerais 2017. Abraço para toda a família. Hoje, na presidência, Dr. Roberto Santoro, nosso diretor-presidente executivo, e tem mais um corpo de diretores muito bem qualificado, trabalhando muito para a gente manter aqui a categoria excelência no Top of Mind. Parabéns para você. Muito obrigado. E toda a equipe, Paulo, que está aqui hoje junto. Estamos aqui também. Todo mundo prestigiando. Muito obrigado pelo apoio de sempre. Obrigadão. Obrigado. Gente, graças a Deus a gente tem um trevo na nossa vida, na nossa passagem. Eu que o diga que eu passo esse trevo todo dia. Eu estou falando do trevo do BH Shop, estou falando do BH Shop, que acaba de bocanhar mais um, né? Mais um, acho que é o 14º ou 15º que o BH ganha do Top of Mind. Sim, esse é o Renato Tavares, nosso parceiro, e um shopping independente dos tumultos, cada vez mais interagindo com a comunidade, proporcionando mais do que um centro de compra, mas uma interação. Nosso programa tem estado marcando presença e isso é uma fidelização exatamente com aqueles que prestigiam vocês, né? Valorizar o lojista e também o consumidor, né? Sem dúvida, Paulinho. Eu acho que... Isso é que marca, né? Sim, acho que esse troféu é bem símbolo disso, né? Que o shopping está sempre na cabeça das pessoas, dos nossos clientes, das pessoas que frequentam lá o empreendimento, que moram próximo, igual a você, nosso vizinho. Então, acho que isso é o reconhecimento de um trabalho árduo aí de 37 anos, 38 agora em setembro de 2017, né, com vários eventos, várias ações, campanhas, um ótimo atendimento, né, um mix de lojas completo, variado. Reconhecimento aqui, obviamente, para a Drogaria Araújo, pelo nosso Modesto, que faz parte não só da história do Top of Mind, mas também da história da nossa Belo Horizonte, de pai para filho, desde 1906. Eu sou a terceira geração do fundador e já tem a quarta geração. Isso é muito difícil, Paulo, acontecer 4 gerações. Agora, né? Independente da qualidade, você tem uma quantidade. Eu acho que esse mix, né, não tem como não ficar na cabeça das pessoas, porque são quantas lojas hoje? Hoje são 170 e devemos fechar o ano com 200. Né? Falando de Belo Horizonte, Grande BH. Belo Horizonte, Grande BH, e agora nós já estamos indo para o interior, né? Estamos indo para Itaúna, para Pará de Minas, para Divinópolis e outras, né? Babacena. Agora, o veio dessa história, você contou, seu avô, pai, como é que é o veio? Você veio lapidando exatamente isso na terceira geração? Eu fiz administração e não quis ir para Araújo. Eu achava que eu primeiro tinha que trabalhar fora e fui para o mercado financeiro. Trabalhei 15 anos no mercado financeiro. E depois, quando eu cheguei na Araújo, Araújo tinha 8 lojas. E aí... Sua expertise aí? Parti para toda a parte de gestão, de informatização, né? E fomos aí crescendo, preparando a turma, trabalhando com gestão por resultados. E, graças a Deus, estão tendo sucesso.
Eu acho que hoje a gente não sabe o futuro de amanhã, até porque a velocidade hoje é tamanha, mas você diria para fechar e talvez hoje comemorar esse título aqui, que a competência do empresariado como grupo de vocês, ele está além da politicagem do Brasil? Você, para ser empresário hoje em dia, além de ser competente, você tem que ser muito doido. Porque as dificuldades de todos os órgãos é muito grande. E máquina, né? E você, com honestidade, é possível vencer com honestidade. Com honestidade, com certeza. Parabéns, você dedica esse prêmio? Dedico a todos os competentes funcionários da Araújo e, de um modo especial, a todos os nossos clientes. Esse prêmio mostra que nós estamos no caminho certo. Nós estamos cumprindo a nossa missão, que é de encantar e satisfazer as necessidades dos nossos clientes. Dale, garoto! Parabéns, tudo bom. Obrigadão. Obrigado. Em Fiat, vamos falar de marca na cabeça, não tem outra, né? É insuperável, como é que é essa história da Fiat, de Minas para o mundo, não, com uma passagem pela Itália também. Claro, claro. É uma alegria muito grande estar aqui de novo no Top of Mind. A gente já tem mais de 10 prêmios desse, quer dizer, o que mostra a força da marca. E a força do recall da marca na cabeça e no coração do consumidor, né? Vem novidade aí, não para, né? Na crise, acelerando a curva. Exatamente, porque é o seguinte, é dever das empresas investirem para superar a crise. No nosso caso, nós estamos investindo no lançamento de um novo hatch, um novo carro que será apresentado na semana que vem, numa cerimônia muito interessante, muito legal em São Paulo. E para a qual contamos com a sua presença, hein? Estaremos lá. Vai ser aonde? Vai ser lá no Ibirapuera. Parabéns para você e toda a equipe, não só de comunicação, que a gente interage mais, mas toda a Muito direção obrigado. Da nossa filha. Nos vemos em breve, então. Em São Paulo. Obrigado. Prêmio Excelência Solvio Super. Hoje é o Super. Mas tem o Super, tem o Tempo, tem o Pampulha, quem mais? Sempre. É a Sempre Editora, né? O Super é parte desse sucesso da Sempre Editora. Hoje consolidado no mercado, completando 15 anos de existência e levando a leitura, o conhecimento, a informação para uma categoria que até então, né, com público-alvo que até então não fazia parte desse universo. Agora, a marca Super, independente do reconhecimento, literalmente na cabeça, sobretudo dos belo-horizontinos, mas é uma marca agora que vai ter voz também. Vai. Nós estamos com um projeto de agora em junho, né? Na segunda semana de junho, inaugurar a Rádio Super. A Rádio Super já chega com o recall do jornal Super Notícia, o jornal que mais vende jornais no Brasil inteiro, né? A marca que mais vende jornais no Brasil inteiro. Vai ter agora a sua FM, a 91.7, que já começa na segunda semana de junho. É só um ano passando. O Super Edição, quantos exemplares hoje no papel? Hoje nós estamos com 200 mil exemplares no papel. No papel. Já chegamos a ter 300 mil, né? Hoje, 200 mil. E com a digital, chegamos aí a 280 mil edições por dia. E vamos já nascer com mais ou menos 20 mil ouvintes por minuto. A nossa expectativa é que no sexto mês a gente já atinja cerca de 50 mil ouvintes por minuto, já chegando entre as 5 maiores de Minas Gerais. Essa moça vai trabalhar lá, como é que ela chama? Essa vai ser uma das nossas âncoras, né, da noite, além de levar o Minas S.A. já consagrado aí no jornalismo impresso, também vai para a rádio. Honra, né? Viu? É honra, muita confiança também no trabalho da gente, né? Não dá para citar todo é muito competente. O que você tem como colega? Tem muita gente, né? Ah, tem muita gente bacana, tem o Piquetito no esporte, né? O esporte vai ser um dos grandes pilares da rádio também, né? E sobre o comando. Nós fizemos um mix aí das emissoras de Minas Gerais, temos ex-Itatiaia, ex-Band, gente da própria casa. São 570 colaboradores, desses 570 colaboradores vai ter muita gente boa aí que
que vai ser uma surpresa para o mercado aí. Parabéns, parabéns. Parabéns para nós, eu também estou lá.